Olá, amores, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é quinta-feira e vamos começar mais um vídeo. E eu não sei até quando este vlog irá, mas eu desconfio que irá até sexta-feira, o mais tarde possível. Eu estou aqui acabada de tomar um banhinho e de almoçar e vou colocar o alinhador daqui a nada. E vou também acabar de preparar o vídeo que acabou de carregar e que vai sair hoje, porque eu estou a gravar isto na quinta-feira, como já sabem, e à quinta sai vídeo, então eu vou acabar de preparar o vídeo de mais logo e vou organizar umas papeladas que eu tenho aqui. Portanto, quando eu não estou nos controlos de maturação, estou a organizar e a planear. Eu gostava muito que o dia de amanhã fosse passado nas piscinas, e não sei se vai dar, mas eu gostava muito, pelo menos à tarde, porque já estou mesmo a aproveitar os últimos, assim, como é que eu ia dizer? Os últimos momentos de verão. E eu queria muito, muito pôr-me ao sol mais um pouco. Porque este ano eu fiquei morninha até, mas a minha palidez parece que aparece logo muito rápido. E eu não estou a gostar disto. Isto não é normal. Então é isso, amores. E vocês vão tendo, ao longo deste vídeo, vários spoilers do quarto. Mas não há problema. Às vezes eu tento gravar de uma perspectiva que vocês não vejam logo tudo. Mas não há problema porque é mesmo assim a vida. Depois, em breve, sai o vídeo, como eu prometi, com o tour pela decoração e pelo quarto, pela organização também. No último vlog, até vos mostrei um pouquinho daqui da nossa varanda, que tinha aqui este móvel. A minha mãe hoje andou a mudar as coisas do lugar e eu acho que ficou muito bem. Encostou o móvel naquele canto ali e dá para abrir aqui a janela tranquilamente, na boa, porque ela abre assim, não é? E aqui a cadeira que fecha e abre e o nosso banquinho. Olhem que fofinho. Acho que também ficou muito bem. Fica com bastante espaço, podemos aceder facilmente aqui a esta tomada. Eu coloquei esta tomada para no inverno poder trabalhar aqui, sossegada, se me apetecer. O que é que vocês acharam? Também ficou muito bem. E aqui é a porta da cozinha, que já não existe. Onde é que estás, porta? Onde estás? Adormeci. Dormi a sesta. Hoje não deu para aguentar, tive mesmo que dormir. E eu é que quis acordar, porque senão ainda estava a dormir até agora. E já são 6 e tal, credo. Já são 6 e tal. Já saiu o vídeo novo no canal. Inclusivamente. A sério, vocês agora estão aqui na minha despensa. E então o que é que eu vou fazer? Vou fazer o meu lanche, que estou cheia de fome. O meu almoço foi um almoço normal e eu não tenho comido muito almoço. Eu antes comia bastante almoço e agora não tenho comido tanto. Tenho comido tipo normal. Mesmo um prato normal. E então vou lanchar como deve ser. O que vale é que eu também tenho tomado pequeno-almoços bons, mas lá está. E hoje eu tive mesmo de dormir, era o que eu estava a dizer, porque já era o terceiro dia consecutivo que eu estava a acordar às 5h45 e os outros 2 dias em que eu acordei super cedo, eu fiz muita coisa de tarde, eu não descansei nada de tarde, eu estava super ativa. Até gravei vlog disso, foi o anterior, foi o que saiu agora mesmo, portanto o link está aí na descrição do vlog anterior. Eu tenho que divulgar o vídeo que acabou de sair. Em que falei disso, em que mostrei realmente as minhas tardes nos primeiros controlos de maturação e estava super ativa. Então hoje caiu-me tudo e precisei descansar. Amanhã não há, sexta-feira nunca há controlos, fim de semana livre, por isso lá está. Talvez consiga aproveitar o sol, queria ver se este fim de semana ia a uma festinha de verão, comer porcaria, rir um pouco, dançar, logo se vê se vai dar ou não, mas se der, claro que eu partilho com vocês. No ano passado, durante a Vindima, eu comecei a usar este shaker, muito, muito fixe. Ele leva mais de 600 ml de água. Olhem só, está ali marcado 600 ml, mas dá para encher até cima. E eu adorei. Eu bebia todas as manhãs, logo cedo, um batido feito com 600 ml de água. Sim, eu bebia logo esta quantidade de água, logo de manhãzinha, e bebia um batido. E agora quero experimentar estes batidos aqui. Se forem fixe, eu vou mandar vir mais para beber logo cedo durante a vindima também. O ano passado eu senti-me tão bem, porque o que acontecia era eu tomar dois pequenos almoços, porque eu entrava às 8 da manhã, ia ter fome e a pausa para a merenda, digamos assim, às 10, então eu não ia aguentar acordar e só comer às 10, e comer às 8 ou antes das 8, e às 10 é muita coisa. Então o ano passado o que eu fazia era de manhã tomar um batido, e então isso saciou-me muito, deixou-me muito disposta logo de manhã, hidratada logo de manhã. E depois merendava a meio da manhã tranquilamente, sem peso na barriga, sem inchaços, sem nada. Então vou experimentar este batido também. Parece bem interessante. Aqui diz para dissolver só em
250 ml, mas como eu normalmente não gosto de coisas extra doces, nem com uma textura demasiado cremosa, vou colocar pelo menos meio litro de água aqui e vou bater e vou provar. Eu sou um bocadinho reticente quanto a coisas com sabor a morango. Tudo bem que isto é um cheesecake de morango, não é propriamente morango, mas a verdade é que as coisinhas de morango que eu já provei da Prozis, principalmente os oatmeal, eu gostei. Portanto, agora vou experimentar o batido. Ficou com um pouco de grumos. Eu gostava muito de ter aquele shaker, aliás, que a Prozis tem, que tem uma hélice em baixo para bater este tipo de coisas, é perfeito. Ai, tão fixe. Quero ter. Ui, amores. Isto não dava para mim para bater só em 250 ml. Não dava. Isto é bem doce, bem docinho mesmo. Tem um sabor. Nada, nada. Sabem aquele quando vocês misturam algo doce e mais água do que se deve misturar, fica assim muito assim, parece sem paladar, só se nota o paladar muito ao fundo. Não, não é o caso, isto é super intenso. Uau, se for assim, se todos os sabores forem assim, aliás, super intensos, dá para misturar na quantidade de água que eu quero e é perfeito. A sério, é mesmo bem doce e com sabor bem intenso a cheesecake, muito intenso. E já que aqui o batido é tão docinho, vou fazer uma sandes, ou melhor, uma tosta de queijo. Ah, estão a descer. Uma tosta de queijo com este pão de alfarroba. Eu mando vir sempre vários pães. E vocês, amores, vocês são umas fixes e super entendidas. Vocês disseram-me que podia congelar pão para mandar vir mais pães. E é o que eu tenho feito. Então tenho sempre pão o mês todo. O lanche estava bem bom, mas não consegui beber o batido todo. Estava mesmo bastante intenso o sabor. Na minha opinião, dava para diluir 1 litro de água. Dava. E ficaria intenso na mesma. Mas sou muito bem, meu lanchinho, muito bem. Agora eu vou aproveitar que já passa das 6 da tarde. Já passa das 7, aliás. Já passa das 7, já tenho tudo orientado para os próximos dias. A agenda de vídeos está bem e eu também preciso descansar, também preciso saber desacelerar. E vou aproveitar o resto da tarde para ver vídeos, para pôr os meus canais de YouTube favoritos em dia. E é isso que eu vou fazer. Ai, afinal não fiquei nada a ver vídeos, afinal fiquei a trabalhar. Porquê? Estou de roda de agenda outra vez, tal como mostrei no vídeo anterior, amores. Mas lembrei-me que nem podia relaxar por muito tempo. Afinal, há uma sardinhada em casa dos meus tios, que ficam aqui ao lado. Tipo, é tudo aqui na aldeia. Por isso, vou para lá agora. Que horas são agora? 8 da noite, faltam uns minutinhos. Portanto, vamos embora. Chega de trabalho. Uma pessoa nem relaxa, nem faz, como deve ser. Ai meu Deus, da série, mas precisava mesmo de estar para apoiar. Acho que até para estar assim descansada, eu preciso sair de casa. Está decidido. Amanhã vou para as piscinas, mesmo que não seja o dia todo, que eu gostava muito que fosse o dia todo, mas mesmo que não seja o dia todo, pelo menos de manhã. Pelo menos não, pelo menos tarde. É isso, de manhã não. Pelo menos tarde. Bom dia, amores, como é que vocês estão? Eu já me levantei, já acordei há muito tempo, acordei às 7h30, mas não acordei de madrugada, pelo menos. E passei uma noite bem boa, dormi bem, queria ter dormido um pouco mais assim durante a noite seguido, mas como ontem dormi durante a tarde, já sabia que ia ser assim, que ia ser uma noite bem dormida, certamente, mas mais curta, menos tempo. Mas estou bem, agora estou ficada cheia de fome. Já são quase 8h30 da manhã, já ia dizer da noite, da manhã, e estou com muita fome. Então vou preparar um pequeno almoço. Estou a ter muita vontade de comer uma. Não é bem panquequinha, mas é um pãozinho barra bolinho que eu faço com farinha de milho, que fica uma delícia. E depois, durante a manhã, como eu não tenho assim muita coisa para fazer no computador, ainda bem, porque durante a semana fui extremamente produtiva, eu vou só fazer uma lista de compras, de vindimas, ou seja,
Vou fazer uma lista de tudo o que eu preciso comprar para manter em estoque, visto que durante o período de vindimas, trancada no laboratório, durante um mês ou mais, eu não vou ter tempo de sair para comprar coisas. E mesmo, como é que eu ia dizer? E nos momentos em que eu estou livre, que são muito poucos, aqui os supermercados à volta estão todos fechados e não dá. Por isso, eu tenho mesmo que fazer uma lista de compras e ir ao supermercado. Não sei se durante o fim de semana ou durante a semana, mas entretanto, lá me desenrasco, então tenho que fazer uma lista. Estou a tentar não ligar o computador hoje, mas está muito complicado desligar-me do trabalho, do serviço. E ainda bem que assim é. Voltei a estar aqui de roda da agenda, a programar umas coisas, a responder um WhatsApp, a uns WhatsApps, a fazer uns stories. E mais mensagens. E eu estou muito feliz quando este vídeo sair. Estará prestes a acontecer no Instagram uma cena muito especial para celebrar um ano de parceria com a Prozis. Já há um ano que eu estou com eles, imaginem só, desde agosto do ano passado. Tem sido uma experiência inacreditável, tenho aprendido tanto, tenho produzido coisas tão divertidas para vocês, e sinto que é uma empresa que, para além de ser nacional e que nós devemos valorizar, valoriza muito e sempre valorizou muito os influenciadores, as pessoas que produzem conteúdo para a internet. Então, fico muito feliz de estar com eles e não se esqueçam. Passem no meu Instagram, eu vou deixar o meu arroba aqui e também o link na descrição. Passem por lá, porque a partir de segunda-feira, creio eu, já vou mostrar-vos e já vou divulgar o que é que vocês vão ganhar também. Não sou eu que ganho coisinhas lindas, vocês também podem. Por isso, passem por lá, pelo Instagram, a sério, vocês não perdem por esperar. Já separei aqui os meus essenciais para a piscina. Tenho aqui uma toalha gigante, esta aqui é da Prozis, este aqui é um biquíni que eu vou vestir daqui a nada. Tenho aqui a necessaire para o alinhador, para escovar os dentes, se for necessário, deve ser necessário. Aqui a carteira que eu ando a usar ultimamente, uma fitinha de cabelo para prender, os fones, telemóvel aqui, a bolsa com a máquina, que neste caso está vazia porque a máquina está aqui, os protetores solares e agora falta só a papinha. Já coloquei aqui as coisas na mala, pelo menos já comecei a colocar e esqueci-me de referir outro essencial que são os óculos. Os que eu levo sempre para a piscina normalmente são estes aqui, que vieram de uma loja norte-americana chamada Glasses Shop. Muito giros os óculos. De papinha vou levar aqui umas nozes para comer com maçã, que é uma delícia. E sacia-me assim, a maçã não me faz um buraco na barriga. Vou levar também um quequezinho. Umas batatinhas, porque piscina pede batatinhas e eu acho que hoje vou ter vontade de comer. E levo também a minha garrafa térmica. Já cheguei a casa, amores, vim um pouquinho antes daquilo fechar porque eu já estava farta de lá estar, é verdade. Esqueci-me de levar um livro, só estava com o telemóvel e já estava farta de mexer no telemóvel. E então eu sinto que fiquei com uma corzinha tão fixe hoje. Não que ela fique por aqui muito tempo, porque ela tenta desaparecer rápido, mas eu fiquei muito contente. Agora vou lavar este cabelo. Não sei se precisa, mas em princípio sim. Eu vou ver. Eu não molhei a cabeça, mas é normal estes cabelinhos aqui em baixo molharem sempre um pouquinho. Eu vou ver o que é que vou fazer. Vou soltar o cabelo, vou ver como é que ele está. Ou lavo só amanhã. Eu já vejo. Mas vou tomar banho mesmo assim, para tirar o cloro do corpo. E se calhar hoje à noite ainda vou sair com o moço. Eu não sei se vamos a alguma festa ou se vamos simplesmente tomar um cafezinho juntos. Mas é isso, moço. Eu não sei se tenho muito mais para partilhar. Ai, é verdade, eu queria partilhar alguns produtos que eu ando a usar no banho. E se calhar vou tomar banho e depois volto para partilhar isso. Olhem só o que eu fiz a este macacão, amores. Ele tinha umas manguinhas e eu cortei-as. A sério, detestei usar daquela vez. Até me senti bem naquele dia, mas só de imaginar que voltaria a usar aquilo com mangas, eu desisti logo e não usei durante o resto do verão. E então decidi cortar as manguinhas e acho que ficou muito bem. Tem aqui um elástico,
Faz este balãozinho. Eu achei que sem mangas fica muito melhor. Mas também lá está. Se entretanto me enjoar dele, desfaço-me dele. Passo para alguém que goste mais. Mas é isto. Vou levar um casaquinho. E antes de sair de casa, eu vou mostrar-vos então os produtos que eu tenho usado no banho. Eu tentei fazer um penteado, mas não deu muito resultado. Então vou mostrar-vos os produtos que eu ando a usar no banho. Vocês sabem que eu, durante quase um ano, ou mais de um ano, eu já nem sei, ando a usar o shampoo da Clinique. Usei o cor-de-rosa, que era para desembaraçar melhor, creio eu. E depois passei para este, para cabelo oleoso, que é exatamente igual ao outro, que não faz diferença nenhuma. Eu andava a usar shampoo anti-caspa porque o meu cabelo, eu já não me lembro há quanto tempo, mas foi para aí um ano ou dois, eu não me lembro. Mas teve muitos ataques de caspa e irritação no couro cabeludo, então usei este shampoo da Clinique intercalado com um shampoo de farmácia e a coisa acalmou. Eu não estou a gostar nada do meu cabelo, está mesmo sem volume nenhum. Eu sequei e depois apertei aqui nesta trança e ficou assim um bocado lambido. Continuando a falar de cabelo, a minha cunhada, quando fui agora em Guimarães, deu-me este shampoo aqui do Boticário. É um shampoo que supostamente vai controlar o frizz. Diz aqui que é um shampoo de blindagem. Não faz nada disso. Já foi a terceira vez hoje que usei. E o meu cabelo fica muito frisado na mesma. E olhem que o tempo anda muito seco esta semana. Muito seco. Por isso, o shampoo é bom. Ainda não irrita o meu cabelo. Deixa o meu cabelo soltinho, bem lavado, brilhante. Não tira o brilho do meu cabelo. Porque há shampoos que tiram o brilho do meu cabelo. Que o meu cabelo já tem tendência a ser muito brilhante. E este não fez nada disso. Mas também não fez aquilo que promete de ser anti-frizz. Além disso, o cheiro dele. Ui, está molhado. O cheiro dele é muito quente. O cheiro dele é um bocadinho enjoativo. O que vale é que ele não fica muito forte no cabelo. Então, ando a usar este shampoo agora. E é o que eu vou usar, porque ele não é mau. Também não é bom, mas não é mau, percebem? Então vou continuar a usá-lo. Depois, para o corpo, tenho usado este gel de banho da Nivea, que já está quase a terminar. Já foi a segunda embalagem seguida. Que eu estou a usar. É um gel bem cremoso, faz uma espuminha agradável, é bom, nada a apontar. E depois tenho este produto quase a acabar, que mais uma utilização ou duas vai para a cesta de produtos terminados, que é este produto da CM, que é uma mousse que ajuda à depilação com lâmina. Ainda de corpo, tirei uma cena que estava em stock. A sério, esta casa de banho é um pouco mais espaçosa, então eu consigo deixar ali no cantinho os meus produtinhos de banho e vê-los mais facilmente e pegar neles mais facilmente. Então tirei este esfoliante corporal e podem ver que eu já usei algumas vezes e eu tenho gostado dele. É um esfoliante normal, é desta marca que esteve muito na moda no Instagram o ano passado, há 2 anos, que é Freshly. Freshly, acho que é esse o nome. Não, é isso, Freshly. E então. Usei outros produtos que gostei muito, outros nem por isso. Este aqui é bom, é um esfoliante então corporal com sementes naturais, etc. Tenho aqui duas máscaras de cabelo, vocês estão a ver as minhas coisas de cabelo e pensam, só shampoo? Não usas condicionador, máscara? Não, mas não uso. Eu tenho no banho estas duas máscaras da Novex, que são bem pequeninas, olhem só que fofas. Esta aqui é de óleo de argão. É para proteger, acima de tudo, os danos provocados pela poluição. Então, são bem diferentes as máscaras, mas elas nunca foram usadas, nem uma nem outra. Sou muito preguiçosa para usar máscaras e o meu cabelo não sente muita necessidade normalmente. Mas eu queria habituar-me a usar, nem que fosse tipo lavagem sim, lavagem não, nas pontas, entendem? Então, tenho que ver se volto a usar. Outra coisa que eu tenho no banho é um sabonete. Ui, pinguei toda. Está fria a água. Pinguei. Tenho aqui um sabonete. Este sabonete aqui é da Benamor, comprei no Intermarché e é um sabonete para o rosto, mas eu não lavo o rosto no banho com água quente. Então eu lavo as costas e algumas zonas podem ter tendência a ter mais borbulhas no meu corpo com este sabonete e é muito bom. Eu pelo menos gosto e dou-me bem com ele. Eu tenho tendência a ter borbulhas nas costas, não tenho tido, vocês podem ver que eu tenho as costas limpas, mas notam-se algumas marcas. Certamente, de borbulhas passadas, porque são fases, e então sinto que com este sabonete tudo fica mais controlado. E é isso. É isto que eu tenho no banho, lá está o rosto, eu lavo fora do banho com água fria, mas num outro vídeo sobre skincare e cuidados faciais eu falo mais disso. Ai, amores, a sério, ontem cheguei tão tarde. Não foi assim tão tarde, foi tipo meia-noite, não era tardíssimo.
mas estava podre porque a semana foi toda acordada de madrugada e ainda comi pizza com Fernanda, então foi bem bom. Ai, soube-me tão bem, a noite estava maravilhosa. Comemos a pizza na rua, assim no montinho. Olhem, naquele montinho onde nós vimos o fogo de artifício que eu vos contei no vlog da festa aqui da vila. Foi mesmo muito fixe mesmo. Então soube muito bem a pizza. E depois, é isso, não cheguei tarde e podre, já não consegui falar com vocês. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu estou a olhar para a minha flor que está a secar, mas o Fernando disse-me que era normal ela secar porque ela não dura sempre. Estou a ver a mão, já está meia tortinha já. Distraí-me a olhar para ela. Mas é isso, subscrevam o canal para não perderem os próximos vídeos, cliquem no botão do gosto, não se esqueçam, e sigam também o Instagram para não perderem nada. Eu vou deixar aqui o arroba e também o link na descrição para vocês poderem clicar e seguir. É isso, amores. Um beijo enorme e até ao próximo vídeo.